Já isolou, já. Olha, chamaram até os bombeiros, tem gente fotografando. Tá cheio de polícia aqui. Estão dizendo que é uma bomba que tá lá dentro. Parece que é dentro de uma mochila. Aí, só, o povo tudo indo embora, isso. O desceu aqui na cidade industrial. Tem bomba lá na estação da Eldorado. Dizem, né, que tem, né? Em vez de colocar a bomba lá em Brasília, eles colocam na estação da Eldorado. Bando de... Esses bandidos brasileiros... Tenistas é um bando de... Bando de filha... Vai colocar bomba em Brasília, trabalhar, bando de... Olha o que vocês estão fazendo aí, ó.